Olá, companheiros, estrelinhas, como vocês estão? Espero que muitíssimo bem. Chegando aqui no canal Rosélia Carvalho, muito prazer. Chegando com um vídeo aqui especial 2 em 1. É isso mesmo, aqui no canal já tem vídeos parecidos assim. Então é 2 em 1 de acabados de produtos que meu filho usou no mês de agosto e atualizados que ele vai usar no mês de setembro. Meu filho tem 3 anos e 8 meses, então trazendo esse vídeo aqui pra vocês conferirem. Lá no canal dele também eu fiz o vídeo, tá? Um formato um pouco diferente, mas tá lá. Também 2 em 1, que eu aproveitei, porque 2 em 1, porque os acabadinhos, pessoal, deles são bem pouquinhos. Aí eu não quis fazer um vídeo só com os acabados e resolvi colocar esses 2 em 1, acabados e atualizados, tá bom? Convido vocês a se inscreverem no canal, deixarem um like e também ativarem o sininho, ok? Vamos começar pelos acabadinhos, lógico. É, vocês sabem que nos acabados eu sempre coloco, ainda continuo colocando, da Nestlé, o Ninho Fases, que é zero lactose, que é para barriguinhas sensíveis, é um composto que meu filho usa com restrição alimentar, no caso, de lactose. Então, ele usou 1,5 latas, a outra tá ali, já vai pros atualizados, eu nem vou mostrar, somente tô falando que ele tá usando, essa parte da alimentação eu tô descartando um pouquinho. Porque sempre eu comecei, desde o comecinho eu mostrei. Agora eu tô parando um pouquinho, mostrando mesmo só a parte de higiene. Então, ele usou 1,5 latas. Aí, de acabados, ele usou isso aqui ainda, ó. Que dá pra ele usar, acho que 2 vezes ainda. Tá, acabou praticamente, que ele tava terminando o mês de agosto. Esse aqui é da Dental Clear, Relíquia da Justiça. Ele gostou bastante desse gel dental, acima de 3 anos, ó. A partir de 3 anos, que dá pra usar. Aqui é a caixinha, só foram esses aqui. E fralda, tinha um pouquinho dessas aqui, da Millie Baby, que inclusive tem resenha no canal. XXG, tinha só um pouquinho. Aí, terminou de usar e ainda tem dessa daqui, ó. Vou já mostrar pra vocês. Essa veio com 28, XXG, mais de 13 quilos, que inclusive tá ficando apertadinha pra ele. Mas ainda ele vai conseguir usar alguns meses, porque ele não tem 14 quilos completo. Então, foram acabados, galera. Só foi isso aqui, pessoal, só isso. Agora, vamos partir daqui de agosto, agora setembro, os atualizadinhos dele. Vamos começar pela fralda, falando em fralda. Ficaram essas unidades aqui, ó. Daqui é da galinha pintadinha. 1, 2, 4, tem 6 dessa daqui. E vai completar aqui, ó, com essa daqui. Essa daqui ele nunca tinha usado, nunca usou. Vai começar agora. Eu ainda não tinha visto essa fralda, que é Vicky Baby. Não sei se ela é boa. Me contem aqui nos comentários. Gente, esse barulho aí lá no quintal, brincando. É o Hiper, pacote Hiper. Fraldas descartáveis de 15 a 25 quilos. Então, vai ficar um pouco folgada pra ele, mas tudo bem. É a XXG, tô mantendo esse tamanho. É um pacote atrativo, pelo menos um pacote. Não sei se é boa. Eu tô desconfiada. Que, não sei, espero que dê certo pra ele. Acho que talvez não vai dar, não sei. Mas se não der, a gente tem que comprar de outra pra ele, né? É, eu vou fazer isso mesmo, olha o formato dela. Vamos ver se é boa. Sim, então tem esse pacote, foi R$30,90, né? Então tá compensando pelo valor e a quantidade, versus quantidade. Aí o complemento vai ser esse aqui, das fraldas. Vamos vir pra cá. Pessoal, de sabão eu comprei 2 caixas na Amazon dessa daqui. Pra Andressa, mas 800 gramas, ele é vegano, é a Coquel. Já usamos, o André já usou dessa marca, só que não nesse formato. E vamos testar agora com o André, porque eu tô sentindo, ela tava na sacolinha, amarradinha dentro de uma caixa, e eu consigo sentir o cheirinho ainda desse sabão, que ele é de coco. Então, eu disse, vamos testar uma caixa, deixa eu tomar a Andressa. Se for um cheiro muito forte, só que tem que colocar pouquinho na água, né, pra dissolver. Mas mesmo assim, for muito forte, aí eu não deixo pra ela. Eu já deixo o outro que tem ali de coco, que é pra André, eu deixo pra ela. Aí tem esse aqui de 800 gramas. Em barra só tem esse aqui, a Urca. É a última barrinha. Inclusive, vou comprar mais delas pra André e pra Andressa. De coco, tá? E de sabão tem esse aqui, ó. Mexi tanto nele que tá assim com a espuma. Lava bem. Foi R$7,50. Ainda tem um pouquinho desse. De amaciante de roupas, esse Vinagreen. Amaciante de roupas, algodão, 2 litros. Tem muita coisa aqui ainda. Vai durar pra setembro, ainda vai ficar. E pra cá, vamos aqui de colônia. Tem essas duas. Tem essa da Hangs. Foi comprada na Amazon há bastante tempo. Tem essa aqui, Giovanna Baby. Tem só um pouquinho. Eu pensei que iria acabar em agosto, mas não acabou.
Que às vezes eu nem coloco colônia, às vezes eu coloco no hidratante nele, já tá ok. Aí, por falar em hidratante, tem esse aqui, ó. Giovanna Baby Blue, que é o Q10. E esse aqui, ele tem bastante ainda. Esse aqui é o Off Family. SC Johnson. É um repelente, tá? Aqui. Tem pouco, mas vai dar. E esse aqui... E esse aqui é o álcool em gel dele. Esse aqui é uma caixinha que eu vou deixar até pra Andressa e pra André colocar os cotonetes. Aí tem bastante artes flexíveis ainda. O banho ainda tem sabonete aqui, que tá quase completo. Tô gostando dele. Esse aqui tem menos da metade, é o... Não acredito que é a metade. Lucas Netos, é o creme pra pentear. E tá, ainda pro banho tem um shampoo e condicionador que é 2 em 1. Foi comprado na Amazon esse aqui também. E tá gostando. Esse aqui é o gel dental dele, da Peppa Pig, com a escovinha, que ele vai usar ainda esse mês de setembro. Porta-escova é da Marshall, vocês conhecem. E de medicamentos é esse aqui, sulfato de neomicina, que ele tá usando pra ferimentos na pele e serve pra infecções na pele. Pessoal, vocês sabem, né, que eu tô grávida, já entrei no 8º mês, já tô ficando cansada, fiquei com medo de não dar gravar esse vídeo até... Apesar da neném não ser pra nascer nesse mês, mas eu já tô sentindo sintomas, então, contrações de treinamento e outras coisas mais. Mas no canal aqui vai ter mais vídeos explicando sobre isso, então resolvi gravar, tá no final do mês de agosto, claro. Gravei esse vídeo já 2 em 1, porque setembro não sei se vai dar de eu gravar, acabados e atualizados. Se der eu faço, se não der também, tudo bem, vocês vão me entender. E a Andressa tá chegando, minha filhinha, e vai ter muitos vídeos ainda por aqui, dela e de André. Então, olha na descrição do vídeo, tem canais que eu indico, tem as redes sociais do André, no caso é o Instagram, @andreluiz_rc, tem o meu, que é @rosélia.rc. Se inscrevam no canal, deixa o like e ativa o sininho, tá, pessoal? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! E que assim seja!